Agora é hora do jantar comemorativo pelo 15º Seminário Brasileiro do Transporte Rodoviário de Cargas, também com a tradicional entrega da Medalha de Mérito do Transporte, NTC. O presidente da NTC, José Hélio Fernandes, agradeceu à Comissão de Viação e Transportes pela realização de mais um seminário na Câmara dos Deputados. O troféu Destaque NTC, uma homenagem à comissão e sua presidente, Clarissa Garotinho, foi recebido pelo deputado Mauro Lopes. Juan Pablo de Vera, presidente da Reed Exhibitions Alcântara Machado, fez um convite especial aos empresários para a FENATRAN 2015. O 20º Salão Internacional do Transporte Rodoviário de Carga acontece de 9 a 13 de novembro no Anhembi, em São Paulo. E vamos às homenagens entregues por nosso presidente José Hélio e por Ana Carolina Ferreira Jarrouge. Medalha de Mérito do Transporte NTC às pessoas físicas ou jurídicas, destaques da prestação de relevantes serviços ao setor e ao país. Edson Borges de Souza, aposentado do serviço público, ingressou na iniciativa privada no cargo de motorista na NTC em Brasília e já acompanhou 8 presidências da entidade e suas respectivas diretorias. Clóvis Nogueira Bezerra, há mais de 25 anos à frente do CETCARS, Sindicato das Empresas de Transporte de Carga e Logística do Estado do Ceará, foi fundador e presidente da FETRACAM, Federação do Nordeste, e é diretor da transportadora Rio Poti desde 1972. Glorivan Parreira França, vice-presidente do CETSEG, Sindicato das Empresas de Cargas e Encomendas do Sudeste Goiano, diretor da Adial Log e diretor das empresas TBC e Brasil Central Guindastes. Glorivan é também presidente da Brasil Card e acionista do Gelps Hotel. João Braz Naves, após trabalhar como vendedor de passagens rodoviárias, decidiu abrir seu próprio negócio em um box da rodoviária de Ribeirão Preto. Conquistou o mercado com a RTR Rodonaves, uma das melhores transportadoras do Brasil, que completa 35 anos neste ano e não para de crescer. Lauro Megale Neto, à frente da Atlas Transportes e Logística desde março de 2011, passou por diversos setores da empresa, com destaque para a diretoria operacional e comercial, função que acumula com o cargo de presidente. Os nossos parabéns aos homenageados com a Medalha de Mérito do Transporte NTC.